mais outro mulher. É o 3, 5, 4, 3, 2, 1. Diversão inteligente, onde com a gente os Autobots. Pronto. Um, dois, três. Três bolo blocks. Um pra mim, nham, nham, nham. E três menos um é... Um, dois. Dois bolo blocks. Um pra mim, nham, nham, nham. E dois menos um é... Um. Um bolo block. Um pra mim, nham, nham, nham. E um menos um é... É... Quanto é um menos um? Só tem um jeito de descobrir. Quantos blocos tem nesta forma? Um. Prontos? Agora! Menos um é igual a... Zero! Ah, quem é você? Zero, eu sou! E aqui estou! Um menos um! Onde estão seus blocos? Eu não tenho nenhum, amiguinho! Zero blocos! Espera, estão ouvindo uma música? Sigam-me! Não há barcos lá no mar distante, isso é um zero. E as aves voam num instante, isso é um zero. Se toda a comida acabou e sua bebida toda terminou, olha só o que sobrou, um zero. E quando todo doce acabar, isso é um zero. Quando o pneu do carro se soltar, isso é um zero. Se a sua casa o vento levou e o seu chá ele derrubou, adivinha só o que sobrou? Um zero! Meu número é nada, só menos que um. Quando tudo acaba, eu represento o nenhum. Se não tem nada pra contar e nada pra somar, isso é um zero! Se cada coelhinho entrar na toca, isso é um zero! E toda bolha de sabão estoura, cosquinha? E o monstro leva a sua barrinha? Não tem cosquinha e nem barrinha, são zero! Quantos elefantes tem na árvore? Zero! Quantos unicórnios você tá vendo? Zero! Quantos de vocês usam pijama? Quantos bichos tem na sua cama? Zero! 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 Zero. Zero. Quando tudo acaba, eu represento o nenhum. Se não tem nada pra contar e nada pra somar, é um zero! Imagine um mundo que nunca te fez chorar. Nada pra bagunçar, nada pra arrumar. Nada e ninguém quando estiver pensando em nada. Imagine um mundo silencioso e vazio, com nada. Não, não, não! Zero, zero, zero instrumentos! Zero, zero árvore! Zero, zero gravidade! Zero, mundo zerado! O mundo zerado? Ops, o que é isso? Nada. Onde nós estamos? Em lugar nenhum. O que a gente faz agora? Não faço ideia. Mundo maravilhoso! Não! Zero, zero! Zero, zeros? Pelo menos o zero era sincero. Quando tudo acaba, eu represento o nenhum. Se não tem nada pra contar e nada pra somar, é um zero.